Você sabe o que a emenda constitucional número 119 de 2022 muda para os estados DF e para os municípios em matéria de educação no país? Eu vou explicar isso para vocês no podcast Grifão dessa semana. A decretação do estado de calamidade pública em razão da pandemia do Covid-19 trouxe uma série de consequências em matéria de finanças públicas e controle de gastos públicos, com a alteração de regras sobre o equilíbrio das contas públicas e a adoção de autorizações excepcionais para as despesas públicas. Ocorre que agora, em abril de 2022, mais precisamente no dia 27 de abril do presente ano, as mesas da Câmara e do Senado promulgaram a emenda constitucional número 119 de 2022, que trata da flexibilização da exigência contida em normas constitucionais, em especial no artigo 212 da Constituição Federal, que estabelece a aplicação de receitas públicas mínimas pelos estados, DF e município, na manutenção e no desenvolvimento dos serviços de ensino. Caso os estados, DF e municípios não observem esses patamares mínimos de investimento público para a manutenção e desenvolvimento do ensino, tanto o ente federal, estadual, distrital ou municipal pode sofrer consequências jurídicas, quanto os agentes públicos, os gestores, os entes federados, estaduais e distritais podem sofrer intervenção federal, caso deixe de aplicar o mínimo de receitas públicas exigidas pela Constituição Federal para custear os serviços de ensino. Já os municípios podem sofrer intervenção estadual, caso façam a inobservância dessas receitas públicas necessárias previstas constitucionalmente no ensino. Mas, inegavelmente, nos anos de 2020 e 2021, muitos estados, DF e municípios tiveram sérios comprometimentos, seja na arrecadação de receitas por meio da cobrança de tributos, seja ainda pela necessidade de destinar dinheiro público para o serviço de saúde, com a contratação de servidores ou ainda a contratação temporária de agentes que deveriam atender aquela situação excepcional de calamidade pública em decorrência da Covid-19, o que impossibilitou, em muitas situações, o emprego por esses entes federados das receitas públicas exigidas pela Constituição nos anos de 2020 e 2021 para o ensino no país. E a emenda constitucional número 119 de 2022, entendendo a situação excepcional e a situação justificável em que muitos entes federados se encontraram durante os piores momentos da pandemia, no emprego de suas receitas públicas, sempre muito escassas, trouxe a previsão de que o limite mínimo de despesa com os serviços de ensino que os estados, DF e municípios deveriam ter empregado nesses dois exercícios financeiros, 2020 e 2021, não serão contabilizados para efeito de responsabilização dos próprios entes federados, digo, para evitar, portanto, e não permitir a decretação de intervenção federal nos estados e no DF, e para evitar e não permitir a decretação de intervenção estadual nos municípios, caso não haja a comprovação agora, no momento de controle das despesas públicas realizadas, não haja a aplicação do mínimo exigido pela Constituição nesse serviço de manutenção e de desenvolvimento do ensino público brasileiro. Em relação aos gestores públicos, aos agentes públicos, caso esses entes federados, estaduais, distrital e municipais não tenham feito o devido emprego das receitas públicas exigidas para o serviço de educação, não poderão sofrer a ação de improbidade administrativa ou qualquer outra sanção, mesmo na esfera administrativa ou penal, porque não cumpriu as exigências constitucionais para o emprego das receitas públicas constitucionalmente exigidas em patamares mínimos para o serviço de ensino. Ocorre que a emenda constitucional número 119 de 2022 não isenta os entes federados de modo definitivo
a fazer o emprego das receitas públicas necessárias no ensino. Essa emenda constitucional determina que o valor que não foi empregado, deveria ter sido empregado pelo Estado, DF ou município no ensino, nos anos de 2020 e de 2021, deverão ser compensados e empregados até o ano de 2023. Portanto, flexibiliza a regra da Constituição Federal em matéria de direito financeiro no que diz respeito a esses valores mínimos que devem ser empregados no serviço de educação e estende até o ano de 2023, portanto, até o próximo ano, o prazo para que os estados, DF e municípios façam a compensação do que não foi empregado em educação para garantir a manutenção e o desenvolvimento desse serviço público essencial, que é o ensino público no país. Então, em resumo, vamos imaginar a situação de um município que teve que gastar muito mais dinheiro do que tinha previsto em saúde pública e não conseguiu, nos anos de 2020 e 2021, empregar o mínimo de receita que a Constituição exige nos serviços de ensino e educação pública. O gestor público local tem um ano até de 2023 para destinar à educação do município a diferença que não foi empregada nos anos de 2020 e 2021, devendo, portanto, adotar medidas administrativas para que, até o final do próximo exercício, haja o emprego das receitas públicas constitucionalmente determinadas, que garantirão a manutenção e, além disso, o desenvolvimento das atividades educacionais naquele ente federado, não havendo, portanto, a possibilidade de responsabilizar o próprio ente federado e o gestor público por eventuais divergências e insuficiências de valores empregados no ensino nos anos que nós tivemos os piores quadros e os piores índices, tanto em matéria de contaminação quanto em matéria de administração de saúde pública, em razão da Covid-19, que foram os anos de 2020 e de 2021. Eu espero que tenha gostado do podcast que foi da semana, que trouxe um tema recentíssimo de interesse de grande parte dos municípios brasileiros, especialmente aqueles que sofrem com a falta de recursos públicos e que tiveram que se virar com a escassez de recursos para atender as necessidades da pandemia e que também tem compromisso em não comprometer o desenvolvimento do ensino público na esfera municipal. Trata-se de uma inovação que decorre de uma decisão do Congresso Nacional que adotou, por meio de concordância das duas casas legislativas, a emenda constitucional no 119 de 2022. E para que você continue a receber essas informações de interesse da administração pública brasileira semanalmente, eu te convido a continuar acompanhando o nosso podcast aqui da Grifon, a ativar a notificação na sua plataforma de streaming digital, para que na próxima semana, quando o novo podcast for publicado, você já seja informado e também ativar a notificação no nosso canal no YouTube, porque todos os podcasts são publicados lá. Por fim, eu convido vocês a conhecer o nosso núcleo, o nosso portal, o nosso serviço aqui de capacitação técnica e educação à distância da Grifon, o EDGrifon. Você vai encontrar vários cursos disponíveis para aqueles que têm interesse em se aperfeiçoar em matéria de gestão pública, em conhecer mais sobre direito público, acessando o endereço que aparece aí na tela, se matriculando já em vários cursos que nós já disponibilizamos para vocês e já antecipo, viu? Muitos outros cursos já estão em fase de planejamento, elaboração e logo constarão na nossa plataforma. A gente volta na próxima semana com mais um podcast Grifon. Até lá. Tchau, tchau.